Aqui no quintal do meu sogro, aqui no Morro do Dendê, ó. Ó, Parque Estadual aqui, ó, dos Três Picos, ó. Aí vim pra cá, aí aqui, ó. Começou o Parnaso, ó. Aqui, ó. Ó, escalavrado, cabeça de peixe, dedo de Nossa Senhora, dedo de Deus, ó. Pedra do Sino, ó, açu. Ó, cabeça de frade aqui, ó. Essa bolinha aqui, ó. Ó, o Parnaso. Aí indo pra lá, reserva biológica do Tinguá. E também deve ir Rebio Araras, né? Ó, reserva biológica do Tinguá. Ó, Cogonhas. Aí vai vindo aqui, ó. Depois reserva biológica do Araras. Aí emenda aqui com o Parnaso. Aí Parnaso, e depois, ó, Parque Estadual dos Três Picos. Ó, Vista, hein? Maneiraça, hein?